E aí galera, beleza? Bem-vindos de Porra, volta aqui no canal. Quem corrida, né? fala com Chega vocês é rápido o e André. bastante. Não Estamos de para, volta não aí pode com Far crer. Cry 4. Estamos na prisão de, como pareceu, é Durgesh, não sei, é Durgesh. E fomos capturados por Yuma, né? E precisamos sair daí urgente, porque tá meio negócio, tá meio embaçado o negócio aí. Fizemos a missão aí para aquele forgado do Wills lá, né? Ele traiu a gente, né? Então vamos ter que sair daí, urgente, Fosse uma vambora. aranha, podia tecer uma teia e descer. Mas não posso ser uma aranha, porque ela já é uma. Não sinto dor, não sinto nada. Os caras estão tudo Você vai drogados aí, ficar bem. aplicaram uma injeção nele aí, tá esquisito o Fosse negócio. uma aranha, Que é isso aqui? Tem que ler. Nada a ver. Tem nada aqui. Vou ver como vai fazer pra fugir daí, né? Tá todo mundo drogado, cara. Dos tiros da artilharia da semana O que passada, tem pra assustou cá? algumas cabras e agora estão vindo. Vamos lá. Nossa, quer comer meus olhos? Que é isso aí também? Hoje à noite. Ah, tá quieto. Vou ficar lendo isso não. Vamos ver se a gente consegue fugir. Tava aqui. Construiu um arpel. Que é isso? Precisamos construir um arpel. Precisamos de duas peças, né? Ah, pra fugir por aqui, ó. As pessoas que empalharam essa cidade na pedra eram fortes. Seguidores de Como que a gente Kalimaya. vai passar pro outro lado? Eles eram Por uma aqui grande não civilização. passa. Diferente do povo patético que compõe Kirat hoje em dia. Que eu já entrei, não tem passagem. Que nada abre, será? Não, deixa eu levantar aqui. Ver se consegue passar por algum lugar. Aqui também não abre. Cadê lascou, hein? O que eu tenho aqui? Deixa eu ver. Tudo zero. Nem adianta arriscar nada. Cara. Como que eu vou fazer para passar? Vou voltar aqui. Não. Que cai. Nossa, que bagulho alto, hein? Aqui era pra passar, cara. Não passa. Deixa eu correr aqui. Não, deixa eu pegar mais distância aqui. Nossa, que agonia. Será que tem faca, alguma coisa? Não tem nada, né? Nada, nada. Aqui não tem nada. Uma pedrinha. Quem é que tá conversando aí? Ah, dá pra passar aqui, ó. Perdendo tempo à toa, meu. Nossa. Agora tem que ficar esperto aqui, né? Que gemessão é essa aí? Ixi, tem um bicho ali. Você é louco, meu. Não vai me ver não, pessoal. Tá, sai fora. Ixi, pra onde que tá vindo? Deixa eu ficar no esquema aqui. Cadê ele? Olha lá. Como que eu vou passar por esse cara, meu? Ixi, cadê ele? Foi pra lá já? Ah, ele tá andando, ele não fica parado. Você é louco. Tem que achar dois pedaços do arpel, né? Tá andando, dá pra me esconder dele. Não tem nada, queimou o jumento. Vou pro lado de cá, né? Ai! Ixi, como ele fez? Nossa! Será que ele me viu? Deve saber onde tá esse arpel. Nossa! Negócio doido, meu. Parece que tô voltando, será? Ai, ai, ai. Nossa. Barulho feio que esse cara faz, mano.
ver aqui. Aqui não tem ninguém. Vou achar esse negócio, hein? Mesmo lugar que eu tava, nossa. Ah, não. Cadê o C, velho? Se ele me achar, já era. Onde que tá esse negócio? Lá no meio ali, deve estar ali, ó. Cadê você, meu? Ah, tem um cara ali aqui, ó. Deve estar atrás desse cara aqui, ó. Não tá aqui, ó. Acho que vê. Pega. Aí. Beleza. Um a gente já pegou. Pra onde tá o outro, hein? Ah, tá. Tá mandando a gente ir lá. Vambora. Construa um arpel. Vixe, tomara que o cara não esteja aí, velho. Ai. Tá ali, meu. Vai pra lá, velho. Vai pra lá. Onde que ele vai, né? Some. Ah, tá vindo pra cá, mano. Nossa, esse quebra eu. Mas vou despistar ele, quer ver? Cala a boca. Cadê ele? Ele é por aqui, que é pra mim? Ixi, tá vindo de novo. Ai, mas que caramba. Caramba, velho. Não vai me deixar passar? Vai, vai, vamos agora, agora dá. Ih. Vambora, vambora, vambora. Aí. Passar por aqui. Beleza. Agora tem que voltar ali onde a gente passou aquela hora. Onde é por aqui? Há muitos anos. Ah. O Pagan era meu rei. Teria feito qualquer coisa por ele. Mas sua mãe tirou ele do bom caminho. Eu tentei avisá-lo, mas ele não quis me ouvir. O amor dele por Ishuari acabou com ele. Nossa, agora eu vou, hein? Acho que é aqui, ó. É aqui? Não. Nossa, cara, vamos embora logo, velho. Assim que aquele cara aparece. Vixi. O sangue não sai, ele está na suja. Era aqui, ó. Perdidinho. Aqui. Vamos ver lá, vamos construir então um negócio aqui. Acho que é. Como que constrói? Era aqui. Ponto de habilidade. E agora? Como que eu vou construir isso aqui? Que estranho, mano. Ou é. Tava mandando ir pra algum lugar, eu fui, mas não deu certo. Ah, tinha aberto uma porta aqui, não foi? Pera aí. Nossa. Aqui não é. Ficar esperto pra aquele bicho não me achar, meu. Ai, ai, ai. Nossa, tô quase na beirada, quase caiu. Tem que subir aqui, será? Tô perdidinho agora. Aonde que é pra construir? Ixi. Aqui não é. Aqui só tem carne. Ai, ai, ai. Olha lá. Sai daí, ó. Cê é louco.
E se ele ficar quieto no lugar? Aqui não vai ser. Pô, mano, não tô conseguindo achar o lugar, cara. Vamos voltar aqui. Mandou construir o arpel, mas não acho aonde. Aqui não tem nada a ver. E aqui, será que dá pra ir? Vamos ver se consigo ir pra cá, pera aí. Nossa! Vai passar pra lá. Passar por trás dele. Cadê ele? Nossa, tá ali, meu. Você é doido, mano. Vamos ver onde que ele vai. Vai, filho. Onde você vai? Tá indo pra lá, né? Aí. Vamos ver. Eu vou pra cá agora. Ver se consigo. Disparou lá. Vai voltar? Vai embora pra lá, meu. Nossa, o cara vai voltar. Mas que droga. Nossa, dá um desespero, meu. Ô, louco. Passar pra lá, ó. Pronto. Vai tá ali. Deixa eu abaixar que talvez eu consiga passar sem ele me ver. Onde que é pra me forjar esse negócio, hein? Tem um carretel, não tem corda. Vamos ver, vou entrar aqui pra ver onde que ele... Ai! Nossa! Puta susto, meu! Já ia sair de novo, né? Aí vazou. Vai. Passei por trás do besta. Que é isso aqui? Aqui foi onde eu consegui pegar o... Opa, tem corda aqui, parece? Ah, tinha que pegar a corda. Nossa, que barulho. E agora? Nossa. Vai sair daí de cima. Nossa, o bicho me achou. Corre. Nossa. Corre, velho. Vou curar de novo aqui. Nossa, se eu estiver correndo, eu tô na roça. Vai. Aqui não. Nossa, mano. Corre. Tô indo pra cima do bicho, parece. Pra direita, não vai. E agora? Cara, não acha agora o lugar. Ai, caramba. Ele pode me ver de novo. Vamos por aqui mesmo, vai. Tá ali, ó. Nossa, dá pra me passar ali, ó. Ele me viu. Vai. Aê. Será que é aqui já? Não, na outra sala. Vai embora. Aqui. Também não é. Vai logo. Aqui. Cê é louco, velho. Aí, segura. Caramba, meu. Vamos ver onde que a gente vai descer aqui, né? Aí, pula. Cê é doido, mano. Tem lugar pra ir ali, né? Vamos ver se eu vou por aqui. Aí, só agarrar.
Agora pula. Enquanto ele caía na escuridão, descobri minha verdadeira vocação. Encontrei Karinag. Eita, pô. Nossa, tô do lado. Nossa, não vai dar certo. Aí, dá pra grudar lá ainda, vai. Aí. A boca. Nossa. Vamos pegar um pouco de impulso. Mas não tá dando. Aí. Subiu um pouquinho. Aí, agora dá pra ver. Nossa, não. Vai, meu, gruda lá. Agora vai. Nossa, não dá. Ah, eu tenho que pular lá, não tem jeito. Agora pula. Aí. Pronto. Vou grudar aqui agora, devagar. Nossa, cara, que negócio ruim, meu. Descer pra ver onde que a gente vai parar, pera aí. E agora? Pra cá não tem nada. Onde eu já fui. Será que desce lá já? Vamos descer, vamos ver. Tá muito longe isso aqui, meu. Tem um arpéu onde aqui que eu não tô vendo? Um outro aqui, né? E agora? Perdidinho. Ah, tem outro ali, ó. Vamos subir. Tomara que eu esteja voltando, né? Vamos balançar um pouco aqui. Vai, balança. Ixi, desceu mais um pouco. Tá difícil. Balança. Mais um pouco. Será que eu tô voltando, cara? Deixa eu ver. Tá estranho isso aí, hein? Calma aí. Aí tem um. Eu tava, né? Lá embaixo, como é que tá? Vamos descer pra ver, peraí. Ah, tem mais um ali, ó. Duro é balançar até lá, né? Vamos ver se consigo. Não. Aí, tô quase lá. Baixo um pouco. Se acabar a corda, já era. Vai. Deixa eu ver até onde tá essa corda aqui. Descemos um pouquinho. Ai. Agora vai. Vai, meu. Parece aí. Cara, não vai. Pra cá não tem mais nenhum arpéu pra gente chegar, grudar aí, né? Descer mais um pouco. Vamos ver agora. Vai. Pula, bacana. Ah, tá. Já manjei. Nossa. Vamos subir de novo aqui. Mais um pouco. Cara, que trampo, cara. Vai. Tem que subir ali de novo. Nossa. Subimos um pouquinho aí, beleza? Pode dar. Aí, só. Beleza. Vamos descer aqui. Aqui é só descer lá naquele lugar lá. Quer ver? Agora desce aqui. Devagar. Sem desespero. Aí. Aí nós chegamos onde a gente quer. Um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí agora dá reggae. Vai. Pronto. Agora é só descer. Mas desce, cara. Não pode subir, não. Descemos. Beleza. Pode soltar. Agora aqui, deixa eu ver o que tem que fazer, né? Mais um pra grudar aqui, não? Ah, nossa. Ah, não. Faz parte do jogo, tranquilo. Você é louco. O cara tá drogado ainda, mano. Ah, vamos pro lado de cá, ó. Aqui pode passar. Tranquilo. Lascar o arpéu de novo. Não aguento mais tacar esse arpéu aqui, viu? Sobe aí. Aí, não vai cair, não. Mais um. Cara, que fase demorada e difícil, meu. E agora? Deixa eu dar uma olhadinha pra baixo, né? Ah, aqui dá pra gente pendurar aqui.
Calma, calma. Vou descer aqui de novo. Isso. E agora? Mais um martelo que tá louco, meu. Vou descer. Deixa eu ver aqui. Ah, deixa eu virar um pouco a câmera. Ah, estamos no chão aqui. Será que tem mais ainda? Nossa. Não acaba mais o negócio, cara. Ixi, o que é isso? Sai daí, Zica. Nossa. É, vamos ver o que vai acontecer aqui agora, né? Tem aqui. Ler. Eu quero. Tem nenhuma arma pra me dar, não? Cara, deixa eu ver. Eu fugi da prisão já, né? Que agora aqui é campo prisional. Deixa eu ver. Galera, acho que eu vou ficando por aqui, porque esse vídeo vai ficar meio grande, hein, cara. Não, vou ficando por aqui mesmo, a gente vai dar continuidade no próximo vídeo. Se você gostou do vídeo, então, favorite, deixa o seu comentário embaixo, que é muito, eu quero muito que vocês comentem, galera. Põe aí suas críticas, o que vocês acham dos meus jogos aí, tá? O que puder melhorar, eu vou fazer o possível. É, compartilha nas redes sociais aí, deixa um like, que é muito importante também pra mim aí, pro vídeo, na divulgação do vídeo, né, pro canal também. É, e não se esqueça de se inscrever no canal, você que ainda não é inscrito, beleza? Então, até a próxima. Valeu!